Pode me chamar de Seu Dito, sou lá de Caruaru. Tenho 81 anos nas costas e muito mais que isso entalado aqui dentro do peito, igual espinho que entra e ninguém tira. Não espere de mim voz mansa nem palavras bonitas, que essa língua aqui já mordeu muito seco para ter paciência com floreio. Eu sou um velho cansado, mas não sou bobo. Já fui, aliás, mais de uma vez. A primeira foi quando achei que bastava nascer para ser aceito. Tolice de criança. Cresci ouvindo que homem não pode cruzar a perna, não pode gostar de flor, não pode sorrir demais. Homem tem que endurecer. Engraçado, né? Endurecer pra quê? Pra morrer mais cedo? Porque meu pai, esse sim, era pedra pura. E pedra quando quebra, vira estilhaço. Meu pai, se eu pudesse desenhar ele pra você, era só fazer uma mão enorme com uma voz grossa pendurada. O bicho falava alto até com Deus. E com os filhos, então, só sabia mandar calar. Era dessas figuras que acham que amor se ensina no tapa, que respeito vem no grito, e que menino tem que virar macho na força da porrada. E eu, segundo ele, era uma decepção com pernas. Desde que me entendo por gente, ele me olhava como quem olha um prato quebrado. Não importava o que eu fizesse, o jeito que eu andava, o tom da minha voz, nada servia. Tudo o que eu fazia era errado. E nem era fazer coisa demais, viu? Era só existir mesmo. Ele dizia que eu falava mole, olhava torto, andava rebolando. Claro, porque criança aprende a andar pensando em rebolar, né? Deve ter curso para isso no mundo dele. Eu cresci no medo, mas não medo de monstros, dessas besteiras de criança. Medo de respirar alto e ele ouvir. Medo de rir alto e ele perguntar, tá rindo de quê, viadinho? Medo de mexer a mão demais e ele gritar, desse jeito vai acabar usando batom. Tudo era exagero, tudo era ameaça. Ele não me batia por fazer, me batia por ser. A primeira vez que o couro comeu, porque foi assim que ele dizia, hoje o couro vai comer, eu nem sabia o motivo. Tinha 7 anos, estava na escola, o recreio batendo forte no sol do meio-dia, e meu colega Rafael me deu um pedaço de doce de leite que a avó dele mandava todo dia enrolado num guardanapo. Eu sorri, só isso. Sorri e disse obrigado, Rafa, como qualquer menino educado faria. Aí que tá, o erro foi esse, a educação, o carinho, o sorriso. Porque alguém viu, alguém falou, e quando cheguei em casa ele já estava de olho vermelho, o cinto na mão e aquela cara que até o chão temia. Então agora virou mocinha, ganhando docinho de macho? Vai aprender a ser homem é no couro. Eu nem tive tempo de entender o que ele estava falando, só senti o primeiro golpe, depois outro, depois perdi a conta. No braço, nas costas, no orgulho. E no meio das pancadas, a voz dele cuspindo veneno. Homem não chora, Benedito. Homem engole o choro. Vai chorar agora, seu merda? E eu chorei, mas baixinho, escondido, porque aprendi naquele dia que até a lágrima tem que pedir permissão para cair. Daquele dia em diante, eu soube que sorrir podia ser perigoso, que um olhar amigo podia virar sentença. E Rafael nunca mais falou comigo. Virou a cara na escola. Acho que a mãe dele deve ter dito para se afastar daquele tipo de menino. Menino errado, menino que precisa apanhar para virar homem. E o pior é que eu acreditei. Por um tempo, acreditei mesmo. Tentei engrossar a voz, andar duro, falar de futebol. Quase me matei tentando aprender a cuspir longe, porque diziam que é homem cospe no chão. Mas nada colava, porque o problema não era o jeito, era eu. Eu era o problema dentro da casa, o erro de fabricação. E meu pai, ele achava que pancada curava tudo. Só que o que ele não sabia é que tem coisa que não se desensina, não se apaga com sangue, não se apaga com medo. Ele bateu, bateu muito, mas não apagou o que eu era. Só que naquela época eu ainda achava que era errado mesmo, e foi assim que comecei a desaparecer. Primeiro o sorriso, depois a fala, depois o brilho do olho. A alma foi encolhendo para caber dentro do corpo, e eu fui virando sombra. Sombra de um menino que só queria sorrir para um amigo, só isso. Mas naquela casa até sorriso era pecado.
Depois da primeira surra, meu pai achou que estava pouco, que só bater não dava conta de endireitar o filho torto. Então ele resolveu ser criativo. Começou a usar a enxada como castigo. Já que você é mole, vai criar músculo, vai virar homem com a força do braço. E aí, meu bem, começou a tortura com nome de trabalho. Todo dia, antes do sol nascer, enquanto meus irmãos ainda roncavam abraçados nas cobertas, eu já estava de pé, com o pé no barro, a barriga vazia e o corpo pedindo arrego. Ele me acordava no grito, com a porta do quarto escancarando, feito vendaval. Levanta, bicho frouxo, homem não dorme até tarde. Eu saía tropeçando, com a roupa ainda molhada de suor da noite anterior, porque o medo, esse, não dormia nunca. Ele me empurrava para fora de casa com a bota na canela, sem café, sem palavra, sem nada, só ordem. Primeira tarefa era carregar os sacos de ração do galpão até o coxo dos bois, saco de 30, 40 quilos. Para um menino magrelo com 7, 8 anos, isso era como levantar um armário nas costas. E se eu tropeçasse? Era grito. Tá fingindo? Vai cair por frescura agora? Se eu deixasse o saco rasgar, era pior. Vai pagar com a língua. Acha que ração nasce no pé? Enquanto isso, os outros meninos da casa, os normais, os direitos, como ele dizia, estavam lá dentro, dormindo no calor da coberta ou se preparando para jogar bola depois do café. Tinha dia que eu via, de longe, eles chutando bola de meia no terreiro enquanto eu estava com o braço afundado em bosta de porco. Sim, porque a segunda tarefa do dia era essa, limpar o chiqueiro. Eu entrava lá com um balde, uma pá e um nó na garganta. O cheiro era coisa de outro mundo. As moscas, as fezes, o barro que já não era mais barro, era mistura de lama com miséria. E meu pai ficava na cerca, vigiando, como se eu fosse um ladrão prestes a fugir. Limpa direito, porra! Quero ver tudo brilhando, nem parece que é homem! E eu esfregava, com as mãos ardendo de tanto sabão, com os dedos cheios de rachadura, de tanto arrastar lata velha, de tanto tentar abrir porta de curral que nem adulto conseguia. E tudo descalço, viu? Porque ele dizia que chinelo é pra quem merece, não pra viadinho que fala fino. Tinha dia que o barro engolia meu pé até o tornozelo, e se eu escorregasse, era na cara que vinha o tapa. Uma vez, caí de bunda num monte de lama e o bicho me puxou pela orelha na frente de 2 peões. Me chamou de vergonha ambulante. Disse que eu era mole feito baba de velho. Eu lembro que enquanto limpava o chiqueiro, ouvia ao fundo o som dos meus irmãos rindo. Rindo de quê? De nada, de tudo. Porque para eles ser criança era possível, para mim era pecado. Na hora do almoço, se eu tivesse feito tudo direito, e só se tivesse, ganhava um prato de comida. E mesmo assim, separado dos outros, porque viado come por último, segundo o grande pensador da minha casa. Às vezes comia no chão, do lado da pia, para não contaminar a mesa dos homens. E quando achava que o dia ia acabar, ele vinha com mais. Vai varrer o galinheiro, depois lava a bacia da vaca. E cuidado com o balde. Já que é bicha, pelo menos serve para ser criada de roça. Eu me calava, porque se retrucasse, levava. Se chorasse, levava. Se respirasse alto, levava. Minhas mãos começaram a rachar cedo. Os calos nasceram antes dos pelos. Tinha corte em tudo quanto é dedo. Os pés viviam em carne viva, de pisar em pedra, espinho, bosta seca. Nunca esqueci de um dia em que cortei o calcanhar num arame farpado e ele disse: "Bem feito. Vai aprender a andar como homem agora." E você acha que ele fazia isso porque precisava da ajuda? Nada. Era só comigo. Só comigo. Era castigo, não necessidade. Era punição por eu ser do jeito que ele odiava. Por eu ter nascido como nasci. Teve um dia que eu tava com febre, tremia a noite inteira. Acordei suando frio, sem conseguir abrir os olhos direito. E mesmo assim, ele me arrastou pelos ombros e jogou a enxada no meu colo. Pode morrer de pé, mas não vai morrer viado. E eu fui, tropeçando, cuspindo seco, com a garganta pegando fogo. Ele me fez cavar buraco pro milharal. Fiquei ali, tonto, o sol abrindo rachadura na minha nuca. Quando caí de joelhos, ele cuspiu perto da minha cara e disse: "Levanta, que homem que é homem só se abaixa pra morrer." Sabe o que eu fiz? Levantei. Não porque eu era forte,
mas porque o medo, naquele tempo, era mais forte que qualquer doença. E dentro de mim, uma parte já tinha desistido, mas outra ficava ali, se agarrando num fiapo de esperança. Esperança de quê? Nem eu sabia, mas tinha, sempre tinha. Só que isso, ele ainda ia tentar arrancar também. Até aqui, você já entendeu que o que meu pai fazia comigo passava de limite faz tempo. Mas naquela época, eu ainda achava que o limite era só a borda da dor física. Que depois do cinto, do grito, da vara verde, vinha o silêncio. E que ali acabava o castigo. Coisa de menino que não sabia de nada, né? Mal sabia eu que tem um tipo de dor que entra sem fazer barulho, mas nunca mais sai. Tinha noite que eu nem dormia. Ficava ouvindo o barulho da porta de madeira rangendo quando ele ia pegar mais pinga. O estalo do copo sendo posto na mesa. O pigarro dele no corredor. Aqueles sons viravam aviso. Quando o silêncio voltava, eu sabia que era a minha vez. Foi numa dessas noites que tudo mudou de vez. Ele entrou no quarto com a respiração forte, a camisa aberta, o cinto pendurado na mão. Não para bater, não daquele jeito que já era habitual, mas com outro olhar. Um olhar seco, raivoso. Um tipo de raiva que você sente, mas não entende. Homem que gosta de homem tem que aprender na marra o que é ser usado, ele disse. Não era tapa, não era correção, era maldade. Daquelas que entra pelos olhos e estraga o que ainda tinha de limpo. Eu me encolhi no canto da cama, já nem chorava. Era como se eu soubesse o que vinha. Ele falava coisas que eu não entendia direito, mas o corpo entendia. Ele dizia que ia arrancar isso de mim, como se eu fosse planta ruim. Se não sair no grito, vai sair na força. E saía. Saía tudo. Saía a coragem, saía a alma, saía o menino que eu tinha sido. Eu virava só corpo. E até isso ele queria tomar para si. Minha mãe, a porta do quarto dela era fina. Ela ouvia, ela sabia, mas não movia um dedo. Ficava lá, com o terço na mão, murmurando prece que não chegava em lugar nenhum. Era a santa do silêncio, o altar do medo. E eu era a oferenda. Depois, ele saía como se tivesse ido só tomar água. Fechava a porta devagar e a casa voltava a respirar como se nada tivesse acontecido. Como se eu não tivesse ali, deitado, quebrado. Não com os ossos, mas com o que era mais profundo. Comecei a fugir de mim. Eu lembro direitinho da primeira vez que consegui sair da minha cabeça. Ele fazia o que fazia e eu ia para outro lugar. Um lugar vazio, sem som, sem cheiro, sem ele. Ficava lá dentro, encolhido num canto da mente, esperando tudo acabar. Às vezes pensava em número, pensava em bicho, em coisas bobas. Uma vez, fiquei recitando as letras do alfabeto na cabeça, como se fosse um feitiço contra o inferno. E quando o corpo parava de doer, a alma voltava aos poucos. Mas já voltava torta. Eu deixei de existir no espelho. Evitava olhar para mim. Me sentia sujo. Mas não era sujeira de barro, não. Era de dentro, daquelas que nem sabão grosso tira. E o pior era acordar no outro dia com ele na mesa tomando café como se fosse qualquer coisa, me chamando de maricas, com aquele riso frio, aquele tom de desprezo que queimava mais que a noite anterior. Dormiu bem, bonequinha? Eu baixava a cabeça, não respondia, porque se respondesse, levava. E se calasse, era pior. Então comecei a não estar, a virar ar. Aos poucos, fui desaparecendo dentro da casa. Meus irmãos achavam que eu era esquisito, pararam de brincar comigo, começaram a repetir as piadas do velho. E eu só queria ser parede, objeto, qualquer coisa que ele não tocasse. Tinha noite que eu me escondia debaixo da cama, tentava ficar tão quieto que o coração parecia parar. Mas ele sempre sabia, sempre achava, dizia que quanto mais corre, mais apanha. Uma vez, ele me agarrou com tanta força que fiquei com a marca do dedo no braço por dias. E quando tentei cobrir com a manga, ele arrancou a blusa e gritou: "Mostra pro mundo que você é, mostra que tem dono." Era isso, ele achava que eu era coisa, que podia usar, punir, esconder, tudo sob o pretexto de endireitar. E minha mãe, ela passou a me evitar, mal me olhava, como se eu fosse o culpado, como se eu tivesse pedido. Ela se escondia na religião, nas tarefas da casa, nos panos que esfregava compulsivamente como se lavasse o próprio pecado. Mas nunca lavou, só espalhava.
Eu passei a andar curvado, a voz sumiu, os olhos não fixavam em ninguém. Na escola, me tornei sombra, silencioso, ausente. E o povo dizia que eu era estranho. Ninguém perguntava por quê. Ninguém queria saber. Porque verdade assusta. Assusta mais do que mentira. E a verdade é que eu, um menino, fui feito de refém dentro da própria casa. E tudo isso com o nome de educação, de criação de macho, de lição pro bem. Mas não era lição. Era tortura com cara de tradição. E eu, para não morrer de vez, aprendi a sumir, a sair de mim. Porque dentro do meu corpo não era mais seguro ficar. Depois que meu pai cansou de me castigar com vara, enxada e aquilo que ele fazia no escuro do meu quarto, resolveu que estava na hora de chamar Deus para resolver o problema. Já tentei tudo, só falta o santo intervir, ele disse. E quando meu pai dizia que ia chamar Deus, o céu até escurecia de vergonha. Porque o Deus que ele levava debaixo do braço naquele livrinho poído da capa preta não tinha nada a ver com o que eu sonhava. O dele era feito à imagem do próprio ódio. Um Deus que batia, gritava, sujava, cuspia, que punia em nome do bem. Numa tarde de sábado, ele me vestiu à força com a camisa branca, amarrou meu sapato com um nó de pescador, como se eu fosse fugir, e me levou pela orelha para tal da igreja. Uma construção simples de madeira, com teto rangendo e as paredes cheirando a mofo e fervor. Lá dentro, o povo já tremia antes do culto começar. Eu fui calado, porque naquela fase da vida até minha voz tinha desistido de mim. Só andava porque ainda não tinha aprendido a sumir de vez. Quando cheguei lá, a primeira coisa que senti foi o cheiro, óleo, suor e histeria. A segunda coisa foi o peso do olhar dos outros. Sabiam, todos sabiam por que eu estava ali. Meu pai fez questão de espalhar. É esse aí, esse aqui precisa de libertação, tá com coisa ruim dentro. Me empurrou pro altar como se fosse um animal a ser entregue pro sacrifício. E eu fui, com os pés trêmulos, a boca seca e o coração batendo fora de compasso. O pastor, um homem grande, de voz cavernosa e mãos pesadas, começou a orar alto. Não orar, gritar, como se estivesse expulsando um demônio com o próprio pulmão. Jogava palavras como pedras, dizendo que o espírito da inversão ia sair dali hoje nem que fosse no grito. E foi aí que começou o ritual. Primeiro colocaram a mão na minha testa, depois no peito, e então veio o óleo. Muito. Quente, denso, escorrendo pelos olhos, pelos ouvidos, pela boca. Encharcaram minha cabeça com tanta força que eu senti como se estivessem tentando afogar o que restava de mim. Minha mãe, no canto, rezava, murmurava o terço sem parar, como se aquilo fosse limpar o nome dela. Como se cada palavra que ela repetia apagasse um pedaço da vergonha que sentia de mim. Queima, Jesus! Queima essa impureza! Gritava o pastor, cuspindo saliva no meu rosto. Expulsa o desejo sujo, expulsa o espírito feminil. Eu tentava me manter de pé, mas as pernas bambas não aguentavam. A cabeça rodava, o óleo escorria pelo pescoço. O mundo girava em câmera lenta. E no meio daquele inferno travestido de salvação, eu só queria uma coisa: sumir, ser invisível, ser nada. Porque até o nada me parecia mais digno do que aquele espetáculo. Quando eu desmaiei, ninguém parou. Continuaram orando, gritando, ungindo, como se minha inconsciência fosse sinal de que estavam vencendo, que o diabo estava saindo. Mas o diabo, meu filho, nunca esteve em mim. Era neles, no fanatismo, na cegueira, na raiva travestida de fé. Me levaram para casa como se tivessem feito uma obra divina. Meu pai, com a cara lavada, dizia: agora sim, agora o viadinho aprendeu. Se não for no couro, vai ser no óleo santo. E antes de sair do quarto, soltou a frase que até hoje escorre na minha memória como faca sem cabo. Se você morrer e nascer de novo, talvez venha homem. E saiu. Como se fosse um profeta, como se fosse Deus. Mas não era. Era só um homem podre, tentando jogar a podridão dele nos outros. E eu fiquei ali, encharcado, zonzo, fedendo a óleo e vergonha. Deitado no chão de terra batida, esperando que, talvez um dia, Deus me visse. Mas não aquele Deus do púlpito, o meu. Aquele que não grita, que não bate, que não expulsa ninguém por ser quem é. O Deus que naquela noite ficou do lado de fora da igreja, sentado na calçada, calado,
e tão triste quanto eu. Eu devia ter uns 12 anos. Já era tempo de começar a entender o que se sentia no peito, mesmo sem saber dar nome. Não existia essa conversa de descobrir sexualidade, não. A gente só sentia e escondia, porque sentir já era crime, e esconder era o mínimo. Na escola tinha um colega chamado Leandro. Era daqueles meninos que riam com o corpo inteiro, um riso claro, forte e leve. E o pior, era bom comigo. Conversava comigo sem nojo, sem zombar, sem aquele olhar que os outros meninos tinham, de quem parece que tá sempre procurando um jeito de te diminuir. Leandro dividia o lanche, sentava do meu lado mesmo quando a turma tentava empurrar ele para outro canto. E eu comecei a gostar dele. Não sabia que era gostar do jeito que hoje a gente entende, mas eu esperava a presença dele. O som da voz, o cheiro da pele depois da aula de educação física. Era um carinho escondido dentro do peito, que crescia em silêncio. Um dia, no recreio, ele me contou uma piada qualquer. Uma bobagem, daquelas que só tem graça quando a gente é novo. E eu ri alto, ri bonito. Olhei para ele como quem olha para o mundo inteiro sem saber. Foi só um sorriso. Mas foi ali que tudo começou a desandar. 2 meninos viram, um deles, filho de pastor. O outro, riquinho da cidade, que estudava ali porque tinha repetido 3 vezes. Os 2 ficaram rindo, cochichando, imitando o meu jeito de rir, apontando para mim e dizendo: "Olha lá, tá apaixonado, vai pedir ele em namoro." Aquilo, que era só um instante bonito para mim, virou combustível para a crueldade. No outro dia, já tinha desenho de coração riscado na carteira com meu nome e o do Leandro. Me chamavam de namoradinha do Leandro, gritavam "Cadê seu macho?" e jogavam papel amassado na minha cabeça. E o pior, Leandro se afastou. Começou a fingir que nem me conhecia. Não me olhava mais, não sentava perto. No fundo, eu não culpo ele. Criança também tem medo de apanhar. Mas eu virei o alvo. Na hora da saída, 3 meninos me esperaram perto da cerca da escola. Me empurraram no chão. Um segurou meus braços, outro chutou minha perna e o terceiro me deu um soco no nariz que pareceu explodir tudo por dentro. Sangue desceu quente, rápido, sem parar. "Isso é pra você parar de olhar pra macho, viadinho", um deles disse. Fiquei ali, no chão de barro, com a cabeça zonza e a boca cheia de gosto metálico. Quando levantei, tentei enxugar o nariz com a manga da camisa, mas só piorava. Então corri para o mato do lado da estrada e catei uma folha de bananeira, daquelas grandes, grossas, ainda úmidas do sereno. Enfiei contra o rosto, tentando segurar o sangue, como se aquilo fosse apagar a vergonha. Segurei aquela folha com tanta força que rasgou, e quando olhei para baixo, o verde estava manchado de vermelho. Era como se a própria planta tivesse sangrado comigo. Fui para casa pela estrada dos fundos, tentando andar direito, tentando parecer inteiro. Mas o mundo girava, o nariz ardia e o coração estava em pedaços. Quando entrei em casa, minha mãe nem olhou, só perguntou: "Brigou?" Antes que eu respondesse, meu pai veio do fundo do quintal. Que aconteceu com essa cara?" Tentei dizer que tinham me batido, que foi por causa de uma piada, que eu nem fiz nada. Mas antes de terminar a frase, ele já tinha me puxado pelo colarinho. "Claro que apanhou, você que provocou, vive se oferecendo com esses olhares, vive rindo feito mulherzinha, tá colhendo o que planta, porra!" E veio o tapa, depois o chute e o mais dolorido veio o desprezo. Isso é pra aprender a ser homem. Se fosse macho, resolvia na porrada, não apanhava igual puta. Fiquei jogado no chão da cozinha, de novo, mas dessa vez nem chorei, já não tinha mais lágrima. Só a folha de bananeira amassada no bolso da bermuda. Um pedaço de verde sujo de sangue. A lembrança viva do que era amar alguém em silêncio. E naquele dia eu entendi que aqui fora não tinha espaço para quem sentia como eu. Que até um sorriso podia custar caro demais. E custou. Se você chegou até aqui, já sabe, deixa seu like, meu filho. Cada curtida é como um abraço para esse velho que carrega o peso de ter sentido demais em silêncio. Me conta aí de onde você tá ouvindo, porque eu vou te contar da primeira vez que eu fui olhado sem nojo. Numa vida feita de surra, silêncio e fuga, qualquer gesto de gentileza vira milagre. E Tonico, ele foi isso. Um milagre de carne e osso, que apareceu quando eu já tinha desaprendido a esperar qualquer coisa boa.
Ele era da fazenda do lado, filho de peão como eu, mas diferente. Tinha um jeito calado, olhos fundos e um tipo de cansaço que eu reconheci logo de cara. Só que nele, o cansaço não vinha com raiva, vinha com ternura, com aquele olhar que diz, eu sei o que você sente, sem abrir a boca. A gente se viu pela primeira vez perto do galpão, quando o pai dele foi buscar uma pá emprestada. Eu tava com os braços enfiados na lama limpando o chiqueiro e ele só encostado no portão, olhando. Sem riso, sem deboche, só olhando. Naquele dia, ele me ofereceu um pedaço de rapadura. Eu nem quis pegar, tava com a mão suja. Ele rasgou um pedaço de papel de pão que achou no bolso e enrolou ali, me entregando com cuidado. Pode pegar, não tem veneno não. Foi a primeira vez que alguém me ofereceu algo sem segundas intenções, sem porrada depois, sem castigo. Depois disso, ele começou a aparecer sempre que podia. Sabia que eu ia pro fundo do terreno quando terminava as tarefas, então me esperava ali atrás do curral, onde ninguém via, onde o cheiro de bosta e barro afastava qualquer visita indesejada. A gente se sentava num tronco velho de árvore caída, o pé enterrado no barro seco, e conversava. Mas não era conversa de escola, era outra coisa. Era silêncio com significado. Era ficar junto por estar. Às vezes, só dividíamos um pedaço de laranja. Outras, ele puxava assunto besta, tipo os nomes que o pai dele dava para as vacas da fazenda. E a gente ria como quem se permite esquecer por uns minutos que existe um mundo lá fora pronto para machucar. Você sabia que vaca também tem preferência? Ele disse um dia. Preferência? É, tem umas que só deixam um peão tirar leite, outras que só comem se for num balde vermelho. Sabem o que querem e não aceitam menos. Melhor que a gente, então. Ele riu, e naquele riso eu vi um pedaço de céu, um pedaço de paz. Com o tempo, o toque veio. Primeiro sem querer, um esbarrão, um braço encostado, uma mão que relava na outra quando passava a laranja. Mas depois ele começou a segurar, a deixar a mão ali, só encostada, quente, presente. E um dia, ele pegou minha mão de verdade. Eu estava contando de um corte que fiz no pé com arame farpado. Mostrei a cicatriz e ele tocou com o dedo devagar, como quem limpa a ferida. Você devia ter costurado isso. Costurar pra quê? Já sarou. Sarou por fora. E ali, naquele toque, meu corpo todo gelou. Não de medo, de susto, porque foi a primeira vez que alguém me encostou com carinho. Não era puxão, não era tapa, não era cinto. Era só um dedo, leve, quente, dizendo eu tô aqui. Depois disso, a gente começou a se encostar mais. Quando sentava, o joelho batia no outro. Quando andava, o ombro roçava. E o mundo parecia parar de girar. Ali atrás do curral não tinha pai, não tinha igreja, não tinha vergonha. Tinha a gente. Num dia de céu fechado, sem sol, o ar com cheiro de chuva, ele veio com um pedaço de rapadura de novo. Sentou do meu lado e disse: eu sonhei que a gente estava correndo num campo grande, sem cerca, sem ninguém gritando. E a gente corria para onde? Para lugar nenhum, só corria, livre. Ficamos em silêncio. Ele virou o rosto para mim, chegou mais perto, os olhos fixos nos meus. A respiração dele batia na minha boca. E eu congelei. O rosto veio vindo, devagar, cauteloso, como se ele estivesse me perguntando sem falar. Ficamos a um fio. Um suspiro. Mas então, o som de uma tampa de balde caiu lá do outro lado. Os cavalos se mexeram no estábulo e a realidade voltou, como soco no estômago. A gente pulou para trás. Ele levantou. Melhor eu ir. Vai. Antes de sair, ele olhou para mim. Não com medo, nem com culpa, mas com pena. Pena de ter que voltar a fingir, de ter que se esconder. E eu fiquei, sentado naquele tronco, com o peito apertado e os olhos ardendo, porque por um instante eu quase soube o que era ser amado, mas naquele mundo, amor não podia existir atrás de curral, só dor. Aquele dia começou igual os outros, sol rachando a cabeça, o galo cantando antes da hora e eu com a pá na mão limpando os fundos do chiqueiro fingindo que não doía mais existir. Tonico apareceu do nada, como sempre fazia. Com aquele jeito dele de quem andava sem fazer barulho, de quem sorria com vergonha, mas olhava com coragem. Veio com um pedaço de melancia que tinha tirado do roçado da avó.
A casca estava rachada de tão madura e ele ria dizendo que parecia minha cabeça depois das surras. A gente sentou atrás do curral, no tronco onde o tempo não passava. Conversamos besteira, rimos baixinho, as mãos se encostaram mais de uma vez, como quem já não precisava mais pedir licença. E aí ele me olhou, do jeito que só ele sabia olhar, do jeito que ninguém nunca tinha olhado para mim, nem minha mãe quando eu nasci. E eu, burro de esperança, deixei acontecer. Cheguei mais perto, respirei o mesmo ar, e quando os narizes quase encostaram, o mundo desabou. Não sei se foi o estalo da cerca ou o mugido do boi. Só sei que virei o rosto e ele estava ali, meu pai, em pé, do outro lado da cerca, com a cara vermelha, o olho arregalado, a boca espumando. Por um segundo, o tempo congelou. Eu congelei. Tonico correu, disparou feito bicho acuado, nem olhou para trás. E eu fiquei, porque eu sabia que fugir não adiantava. Ele ia me achar, sempre achava. Veio andando devagar, o silêncio pesando. Cada passo dele parecia um trovão dentro da minha cabeça. Quando chegou perto, não falou nada, só agarrou meu cabelo com a mão suada, dura, de quem nunca pegou com carinho em ninguém. Me puxou com tanta força que vi estrela no céu claro. Caí de joelhos. Ele puxou de novo, me levantando pelo couro cabeludo como se arranca bicho do mato. Vai aprender agora o que acontece com vergonha dentro de casa, foi a única coisa que disse. Me arrastou pelo terreiro. Cada pedra, cada galho, cada pedacinho de chão virou faca no meu corpo. Eu tentava me soltar, mas ele apertava mais. Chegamos em casa com a porta aberta, como se o próprio destino tivesse escancarado o inferno. Me jogou dentro do quarto. A madeira do assoalho rachou sobre meu corpo. Antes que eu me virasse, o cinto veio. Não o de bater, o de marcar. A fivela cantou no ar antes de bater em mim. No braço, na perna, nas costas, no rosto. Onde acertava, ficava. E onde não acertava, doía igual, só de saber que podia vir a qualquer momento. Eu gritava? Não sei, acho que nem isso eu tinha mais. O corpo revirava, a cabeça girava, a boca sangrava. Ele gritava: "Tá com fogo, né? Então vai apagar na dor." Entre uma pancada e outra, ele parava, mas não para ter dó, parava para cuspir. "É isso que você quer? Então toma, aprende na marra." Não vou te contar o resto, porque tem parte que a alma não deixa mais passar. Só te digo que ele fez comigo o que nenhum homem devia fazer nem com inimigo. E quando terminou, ainda teve coragem de dizer que era pro meu bem, que estava me limpando, que estava me salvando. Eu fiquei jogado no chão, nu, sujo, todo doído. A janela tremia com o vento, o cheiro de suor, pinga e sangue grudado nas paredes. Minha mãe passou na porta, parou, ficou ali por uns segundos que pareceram anos, e foi embora. Não disse nada. Não fez nada. O silêncio dela foi mais cruel do que o soco dele. Horas depois, quando a dor deu lugar ao torpor, tentei levantar. As pernas não obedeciam, o peito doía até para respirar. Encontrei um cobertor velho e me arrastei para dentro dele, tentando esconder o que eu já não tinha mais força para sentir. Chorei? Não sei, acho que sim, mas era um choro seco, sem som, de quem já perdeu tudo por dentro. Passei 2 dias sem sair do quarto. Ninguém veio, ninguém trouxe prato, nem água. Fiquei ali, esperando morrer de fome, ou de sede, ou de vergonha. Mas não morri. E quando levantei, não era mais eu. Tinha ficado para trás aquele menino que sonhava com um beijo atrás do curral. O que sobrou foi só um corpo que andava, com um vazio imenso por dentro. E o silêncio. Aquele silêncio pesado que só quem já foi quebrado de verdade conhece. Aquele silêncio que grita. Depois daquela última vez, depois do que ele fez comigo, que nem nome eu sei dar, eu fiquei jogado no chão como trapo molhado. A madeira estava fria, áspera, cheia de lasca entrando na pele. Tinha sangue seco entre minhas pernas, nos braços, no canto da boca. Tinha sujeira grudada no suor. Tinha mais dor do que eu sabia contar. E tinha um silêncio. Um silêncio tão grande que parecia que o mundo inteiro tinha parado para olhar para mim, estendido ali, torto, quebrado, como um pedaço de coisa que ninguém quer mais.
O quarto estava com a janela entreaberta, a cortina rasgada balançava com o vento, e cada batida leve contra a parede me fazia encolher, com medo de que fosse ele voltando. Mas não era. Era só o vento zombando de mim. Ouvi ele na cozinha, o som da garrafa batendo na mesa, o copo se enchendo, o gole seco, a cadeira arrastando. Ele estava calmo agora, sempre ficava calmo depois, como se tivesse tomado um banho quente, como se tivesse feito o serviço que o mundo esperava dele. E aí eu entendi. Ele achava mesmo que fazia o certo, que me consertava, que cada pancada, cada humilhação, cada vez que me jogava contra a parede era para limpar o filho que ele dizia que amava, mas nunca segurou no colo. A chave girou na porta de novo. Meu coração congelou. Fechei os olhos, afrouxei o corpo, deixei o braço cair sem força. Fingi que estava morto. Simples assim, como quem apaga a luz e espera não ser visto. Ele entrou, senti o peso dele no chão, a bota de couro rangendo, o cheiro de pinga misturado com cigarro e suor chegou antes dele falar. Ele veio perto, parou do meu lado, chutou de leve minha costela com a ponta do pé. Eu não reagi. Tive que engolir a respiração, prender até doer. Não tremi, não pisquei, não fiz som, só fiquei ali, apagado. Ele se agachou, senti o bafo quente no meu pescoço, a mão encostou no meu ombro. Vai morrer assim, sem lutar? Ele murmurou, como quem fala com um porco antes da faca. Cuspiu do lado da minha cara, se levantou, covarde igual mulher, e saiu. O som da chave rodando de novo, a porta se fechando e os passos se afastando. O coração, que estava paralisado, voltou a bater com tanta força que quase me fez vomitar. Fiquei ali mais um tempo, sem mexer um músculo, esperando ele voltar, esperando o pior. Mas o que veio foi outro som. A porta da frente abrindo, o vento da noite entrando, e ele xingando alto, dizendo que ia buscar um trago para esquecer aquilo. Saiu. E foi aí que eu entendi. Ou era agora, ou era nunca mais. Olhei pro teto. As sombras dançavam, formando monstros que pareciam rir de mim. Me arrastei, primeiro com o cotovelo. A palma da mão queimava de tanto arranhar no chão. O corpo inteiro doía. Cada centímetro avançado parecia arrancar um pedaço de mim. Mas fui. Rastejei até a parede do fundo. O ar estava pesado. A respiração saía fraca. Passei pela porta entreaberta do quarto da minha mãe. Ela estava lá, sentada na beirada da cama, com as mãos juntas, o terço enroscado entre os dedos. Ela me viu. O olho dela me viu. Mas o resto do corpo ficou parado. Ela não levantou, não falou, não tentou impedir, nem ajudar. Só fechou os olhos e seguiu rezando, como se eu fosse um vulto passando, ou um fantasma indo embora. Cheguei na cozinha, a mesa ainda com o prato dele pela metade, a garrafa de pinga em cima, suada, a toalha rasgada e o cheiro de noite suja no ar. Fui pro fundo da casa. A janela que dava pro terreiro estava emperrada. Empurrei com o ombro, com o queixo, com a testa, até que abriu. O vento frio bateu na minha cara. E pela primeira vez, eu senti o cheiro do lado de fora, da vida. Mesmo misturado com bosta de vaca e fumaça de fogão, era o cheiro mais bonito que já senti. Me arrastei até passar. A calça prendeu num prego. Tive que puxar com força, rasgar no grito. As pernas sangrando, os pés inchados, o corpo um mapo de dor. Mas eu fui. Caí de joelhos no barro do quintal. Me levantei com a mão nas paredes do galinheiro. E fui andando, tropeçando, rastejando, feito bicho ferido, até alcançar o mato do lado da cerca. Me joguei ali. Olhei para cima. Tinha estrela. Uma só, mas tinha. E chorei. Sem som, sem força, sem pedir ajuda. Chorei porque não sabia mais o que era ser menino. Porque não sabia mais se ainda tinha nome. Porque ali, naquele chão sujo, frio, escondido, eu era só dor. E naquele momento, até morrer era melhor do que voltar. Mas Deus, ou sei lá quem cuida das coisas pequenas, me deixou vivo. Não por pena, mas porque ainda tinha caminho. Ainda tinha chão. Ainda tinha uma mão que eu ia encontrar mais pra frente. Eu não andava mais, eu rastejava.
O corpo parecia um pano de chão molhado, arrastado pelo barro, cheio de corte, cheio de dor. As mãos iam à frente, puxando, enquanto o resto vinha atrás, devagar, como se não quisesse mais seguir. O rosto já estava queimado do sol, a boca seca que só. Tinha um gosto de ferro e poeira que grudava na língua, como se eu tivesse lambido pedra. O estômago roncava sem força, dava uns espasmos que me faziam dobrar de dor. Já não sabia quantos dias tinham passado. Só sabia que eu não via ninguém. Só mato, cerca, pedra e sol. Às vezes parava para respirar, deitava no chão e fechava os olhos. Tinha horas que eu achava que ia morrer ali mesmo. E tinha horas que eu queria. Aquela hora, por exemplo, o sol já ia se deitando lá atrás, e eu quase desmaiado, quando ouvi o barulho. Um som de água, fraca, gotejando. Um filete qualquer. Me arrastei feito bicho até ver. Era um tanque de cimento, meio fundo, cheio de limo por fora. Água suja, de boi. E eu fui. Nem pensei. Joguei o corpo para dentro, com o rosto direto na água. Chupei como quem mama, como quem tá sugando a última gota do mundo. Bebi com desespero, com força, com medo de acabar. A água tinha gosto de barro, bosta e milagre. O rosto inteiro entrou, o corpo tremeu, a barriga revirou. Eu bebia e gemia. Senti o líquido escorrer pelo canto da boca e chorava junto. Era água, era lágrima, era tudo junto. O corpo inteiro pedia para parar, mas eu não ouvia. Eu só queria matar a sede. E talvez a dor. Quando levantei o rosto, meio tonto, a cabeça girando, os olhos piscando com força, vi ele, parado ali, com a bota suja de barro, calça de brim, camisa surrada, chapéu de palha velho e um olhar que não me batia. Fiquei paralisado. Era um homem, um senhor, velho, forte, grande. E meu corpo, por reflexo, entrou em defesa. Tentei levantar, mas as pernas falharam. Então me encolhi. Me joguei no chão do lado do tanque, com os braços na frente do rosto. Me fechei todo, igual tatu-bola, esperando o chute, o xingamento, a fivela, a dor. Mas não veio. Silêncio. O velho ficou ali, olhando. Não falou, não avançou. Depois de um tempo, que pareceu uma eternidade, ouvi ele mexendo numa sacola de pano que carregava no ombro. Devagar, sem pressa. Tirou um pedaço de pão, grande, grosso, meio amassado, e colocou no chão, do meu lado. Fiquei quieto, só os olhos olhando por entre os dedos. Ele não forçou nada, não disse come, não disse levanta, não disse que diabo é isso. Só ficou ali, em pé, me olhando como quem vê um passarinho quebrado. Peguei o pão com a mão tremendo. Era a coisa mais macia que eu tinha encostado em dias. Mordi e chorei, mas chorei baixo, com medo. Chorei igual criança que descobre que existe colo. O velho se agachou devagar, deixou a sacola no chão e estendeu a mão, devagar também, como quem diz vem sem precisar falar. Fiquei olhando para ela, suja de terra, de dedo grosso, mas firme, segura e sem raiva. Toquei. E quando ele segurou a minha, eu senti, pela primeira vez, senti o que era mão de homem sem dor, sem ameaça, sem pecado. Ele me puxou devagar, me ajudou a levantar. O corpo quase caiu, mas ele segurou. Me levou até o cavalo que pastava ali do lado. Me pôs na garupa, por trás da sela, com um pano entre nós. E seguimos. O caminho era de terra batida, longo, cheio de curva. O sol já se escondia, e eu só via as árvores passando, o vento batendo no rosto e o velho calado. Chegamos numa casa simples, parecia antiga, de madeira gasta, uma varanda com cadeira de corda, um rádio tocando uma moda antiga lá dentro. Ele me desceu do cavalo como se tira coisa frágil de sacola. Me levou nos braços para dentro. Me deitou num colchão velho, forrado com lençol limpo. Foi para a cozinha, pegou uma bacia, encheu com água morna e começou a me limpar. Com um pano, devagar, em silêncio. Lavou meu rosto, minhas mãos, meus pés. Não falou uma palavra. Mas cada movimento dele era uma frase inteira. Você tá vivo. Você não vai apanhar aqui. Você pode descansar. Tive medo, ainda tive. Mas o corpo foi soltando. As mãos pararam de tremer. A respiração voltou. Ele me trouxe outro pedaço de pão e um copo d'água. Fiquei olhando, esperando que a qualquer momento ele fosse levantar a voz. Mas não. Veio só silêncio. E o silêncio dele não doía. Era outro tipo. Era silêncio de gente que entende. Fechei os olhos.
E dormi, com pão no estômago, lágrima no olho e uma coisa nova brotando no peito: esperança. Eu ainda não confiava. Mesmo depois de dias de cuidado, de prato na hora certa, de silêncio respeitoso, a cabeça não deixava. Toda vez que ele se aproximava, eu encolhia o corpo. Toda vez que ele levantava da cadeira, eu apertava os olhos. Era automático. Era como se minha carne ainda achasse que estava lá na casa antiga, esperando o próximo tapa. Mas ele não batia, não gritava. Não perguntava. Acordava cedo, fazia café, cuidava das galinhas, do mato, da horta. Passava por mim como quem respeita a presença de outro ser vivo que está ferido, sem invadir. E eu comia quieto, dormia mal, ouvia os sons da casa e do mato e ficava contando as horas, os passos, as vozes que não vinham. O medo ainda era meu colchão, mas pela primeira vez não tinha ninguém me empurrando de volta para ele. Foi numa tarde quente, aquelas que o tempo para, que até o vento se recusa a trabalhar. Eu estava sentado na beira da porta, com um pedaço de pão seco na mão, olhando nada. Ele veio da horta, com um balaio cheio de quiabo. Sentou na cadeira de corda, tirou o chapéu e ficou quieto. E aí falou, do nada: eu já tive a sua idade, e também já fui deixado para morrer. Eu não respondi, só olhei de canto. O coração acelerou. Meu pai era bicho ruim, seco, duro, da roça. Achava que homem tinha que cuspir no chão e meter a faca no mato sem chorar. Eu não era assim. Deu uma cuspida pro lado, coçou a barba, continuou. Tinha um jeito que ele odiava. Dizia que eu falava mole, que sentava torto, que olhava demais para os outros rapazes. Um dia, ele me jogou no poço, de cabeça para baixo. Só tirou quando achei que ia morrer. Fez uma pausa. O silêncio ficou mais denso. Tive que fugir também. Roubei uns trocados dele, uma muda de roupa e saí andando pela estrada, igual cachorro largado. Andei muito até achar o Juca. Aí a voz dele mudou. Mais calma, mais devagar. O Juca era um sujeito miúdo, mas tinha um coração largo. Trabalhava num armazém. Me deu um pão no segundo dia que me viu. Depois, me deixou dormir nos fundos. No terceiro dia, a gente já estava indo embora junto. Fomos para um pedaço de terra abandonado, aqui mesmo. Isso tudo aqui era só mato, capim e cobra. Mas era longe dos outros, e pra gente isso era liberdade. Ele olhou em volta. Fizemos a casa com a mão. Tijolo, cimento, telha roubada de construção velha, chão batido mesmo, sem luxo, mas era nosso. Tirou do bolso uma correntinha de pano velho, enrolada em volta de um pedaço de couro. Abriu devagar. Dentro, 2 anéis simples de latão. Isso aqui foi nosso casamento, escondido, no mato, sem padre, sem testemunha, sem juiz. Porque naquela época, isso era crime, isso era piada, isso era motivo de cadeia ou caixão. A gente se casou no meio do mato, só nós dois. Colocamos os anéis, fizemos promessa, de um cuidar do outro até o fim. E a gente cumpriu. A mão dele tremia um pouco, mas ele não parou. Vivemos aqui mais de 30 anos, sem sair, sem contar pra ninguém. Quando precisavam, a gente mentia, dizia que era primo, irmão, sócio, nunca marido. A respiração dele falhou, os olhos vermelhos, mas ele seguiu. O Juca ficou doente. Primeiro devagar, depois rápido demais. Eu cuidei dele até o último dia. Dei banho, fiz comida, troquei lençol. E quando ele morreu, fui eu que cavei. Com as mãos, na terra dura, apontou com a cabeça pro lado de fora. Tá enterrado ali, debaixo da mangueira. Todo dia eu passo ali e digo, bom dia, amor. É só o que me resta. O silêncio ficou enorme. Eu não sabia se chorava, se saía correndo, se agradecia. Mas ele levantou da cadeira, veio devagar, parou na minha frente. Você não precisa contar nada, não precisa explicar. Eu vi no seu corpo, nos seus olhos, o que fizeram com você. Me olhou firme, pela primeira vez. Mas aqui ninguém vai levantar a mão para você. Ninguém vai te mandar calar. Aqui você come, dorme, vive. Só isso. Se abaixou devagar, com os joelhos estalando e colocou a mão no meu ombro. Era a primeira vez que encostava de verdade em mim. Você tá seguro aqui, filho? Ninguém mais vai te tocar. Aquela frase me derrubou por dentro. Eu chorei com o corpo inteiro. Não foi lágrima só. Foi soluço.
Foi o tipo de choro que sai rasgando, como se a gente estivesse botando pra fora tudo que ficou preso desde a primeira surra, desde o primeiro "você é errado". Ele não tentou me abraçar, não afagou a cabeça, só ficou ali, firme, do lado, como quem diz "eu tô aqui". E foi assim que eu comecei a voltar, pouco a pouco, sem pressa, sem palavras. Eu não virei filho do velho de um dia pro outro. Não teve "agora você mora aqui" ou "vou cuidar de você como se fosse meu". Não teve adoção no papel, nem retrato na parede. Teve prato na mesa. Teve espaço na casa. Teve silêncio sem cobrança. No começo era tudo estranho. Acordava com o barulho do galo e o coração disparava. Achava que ia levar bronca por dormir demais. Me levantava correndo, tropeçando nas cobertas, pronto para pedir desculpa. Mas ele já estava na cozinha, mexendo o café e só dizia: "Dormiu bem?" E eu não sabia o que responder, porque dormir bem era um conceito novo. Tinha medo de responder errado. Com o tempo, ele começou a me chamar para ajudar. "Vamos ver se as galinhas botaram." Ou "me ajuda com a enxada ali perto do milharal." No começo, eu ia quieto, com a cabeça baixa. Achava que se errasse, levava tapa. Se derrubasse uma ferramenta, vinha o grito. Mas não vinha. Ele só olhava, explicava devagar, mostrava com a mão como se faz. E se eu errava, ele dizia: "A terra ensina, é só prestar atenção." Nunca vi um homem ensinar com tanta paciência. Aprendi a plantar feijão, milho, abobrinha, a trocar a água dos porcos, a cortar lenha sem machucar a mão. E, sem perceber, fui aprendendo outra coisa que ninguém nunca tinha me ensinado: respeitar a mim mesmo. O velho não me dizia "você é bom", mas também nunca disse "você não presta". E isso, para mim, já era revolução. A casa era simples, pequena, de chão batido e parede rachada, mas tinha cheiro de vida. O rádio tocava baixo de manhã, o feijão sempre no fogo, o pão assando no forno improvisado e o som da enxada na terra lá fora. Era rotina, era dia comum, mas era o melhor que eu já vivi. Eu comecei a dormir melhor. No começo, ainda acordava no meio da noite, suado, tremendo. Às vezes achava que tinha escutado o barulho do portão da casa antiga. Às vezes via o rosto do meu pai nos sonhos. Acordava gritando, mas o velho vinha, acendia a lamparina, sentava na beira da cama e dizia só: "Foi sonho, só isso." E voltava para o quarto, sem perguntar, sem invadir. Com o tempo, os pesadelos foram ficando mais espaçados, as noites mais longas. Até que uma noite dormi direto. E quando acordei, olhei para o teto e pensei: é isso? Era. Pela primeira vez eu tinha dormido sem medo. Demorei para aceitar isso. Demorei anos para aceitar que amor podia ser calmo, que carinho podia vir sem mão pesada, que alguém podia cuidar de mim sem querer nada em troca. A casa, que no começo era cheia de silêncio e de pavor, virou outra coisa. Virou ninho. Tinha hora que a gente nem falava nada, mas era como se falasse tudo. Eu fazia comida, ele colhia a verdura, eu limpava o galinheiro, ele esquentava a água do banho. Era parceria, era convivência, era laço. Um dia ele me deu um facão novo. "Esse é seu, cuida bem." Eu tremia ao pegar, porque para mim faca era instrumento de medo. Mas ele só me olhou e disse: "Isso aqui serve para abrir caminho, não para ferir." E eu entendi. Com o tempo, ele começou a me chamar de Fi, assim, no meio da conversa. "Ô Fi, vê se a água da caixa tá cheia. Fi, pega ali o fubá para mim." No começo, eu achava que era vício de linguagem, mas depois entendi que era mais que isso. Era jeito de dizer: "você é meu." E eu comecei a chamar ele de seu Zeca, não de pai, porque essa palavra ainda ardia. Mas seu Zeca vinha com respeito, com gratidão, com algo que não cabia em palavra nenhuma. Ele me ensinou a fazer cerca, a cuidar de enxame de abelha, a reconhecer planta que curador. Mas o mais difícil que ele me ensinou foi isso aqui: confiar. Confiar que o chão não vai abrir, que o dia seguinte pode ser só outro dia e não uma ameaça, que uma casa pode ter barulho de panela e não de tapa, que o silêncio pode ser bom. E foi isso que mudou tudo. O velho não era santo, ranzinza, às vezes, teimoso, calado até demais, mas era justo e era bom, daquele tipo que dá o último pedaço de pão e ainda diz que já comeu.
E eu fui virando outra coisa. Fui deixando de ser bicho. Fui reaprendendo a ser menino. Tarde, eu sei. Tarde demais para brincar de carrinho, para andar de bicicleta, para perguntar por que toda hora. Mas ainda dava tempo de viver. E eu vivi. Pela primeira vez. Nunca mais voltei lá. Nem na rua da casa, nem na cidade, nem tentei saber o que aconteceu com meu pai, com a minha mãe, com os irmãos. Não quis saber se alguém morreu, se alguém ficou doente, se alguém mudou de endereço. Apaguei tudo, apaguei com gosto. Tem gente que acha isso errado, que diz que tem que perdoar, que sangue é sangue, que um dia a gente precisa fazer as pazes com a história. Eu não queria paz com a história, queria arrancar a história pelas raízes. Porque se eu olhasse para trás, eu voltava a sentir o cheiro do quarto, o barulho da fivela do cinto, o som da porta fechando atrás de mim, o gosto de ferro na boca. Então eu deixei para trás e nunca mais falei. Fiquei com seu Zeca durante muito tempo. Ajudei na terra, cuidava dos bichos, da cerca, da horta, mas tinha uma parte de mim que começou a crescer de outro jeito. Como o mato que nasce entre o cimento, vontade de aprender, de entender, de saber o que existia além dali. Não era porque eu não era grato, era porque meu corpo queria entender o mundo de um jeito que o campo não dava. A primeira vez que falei pro seu Zeca que queria estudar, achei que ele ia rir, ou mandar eu deixar de frescura. Mas ele só respondeu, ué, então estuda. Como se fosse óbvio, como se estudar fosse que nem aprender a plantar mandioca. Comecei aos poucos, pegava livro velho com o vizinho da fazenda do lado, uns cadernos rabiscados, umas apostilas de supletivo. Estudava à noite com a lamparina. Lia escondido no curral, no meio do mato, enquanto esperava a água do feijão ferver. Depois, com muito custo, fui até a cidade. Me matriculei num curso para adultos. Ia a pé, de carona, de qualquer jeito. Levava banana e pão seco para comer no caminho. Voltava com dor nas pernas, mas com a cabeça acesa. Passei anos nessa, até que terminei o ensino médio. E um dia, numa folha de papel amassada, vi meu nome na lista dos aprovados para faculdade. Faculdade. Palavra que nunca tinha sido dita em voz alta lá em casa. Palavra que meu pai teria cuspido fora. Passei em letras, fui para a cidade maior. Aluguei um quartinho no fundo do quintal de uma senhora viúva. Dava aula de reforço para pagar o aluguel. Vendia verdura do sítio. Mandava parte do dinheiro pro seu Zeca, que já estava meio curvado, meio fraco. Demorei 7 anos para me formar. 7 anos de revezar trabalho com leitura, de pegar ônibus lotado, de ser chamado de o bicho do mato pelos colegas da sala. Mas me formei. Professor. Logo eu que saí de casa apanhando porque sorri pro colega da escola. Agora, era eu que dava aula para menino que ria alto, que perguntava de tudo, que abraçava sem medo. E eu deixava, porque eles tinham o direito de viver o que eu não vivi. Voltei pro sítio, não para ficar, mas para buscar o seu Zeca. Ele já estava mais velho, mais devagar. Caminhava com ajuda, tomava remédio todo dia, mas a cabeça era firme. Levei ele para morar comigo. Dei cama quente, comida pronta, banho com água quente. Comprei roupa nova, cortei o cabelo. Levei ele para conhecer a escola. Ele chegou quieto, sentou na primeira fileira da sala com o chapéu no colo. Ficou olhando tudo, meio perdido. Depois da aula, organizei uma homenagem. Na quadra da escola, nada chique. Só os alunos, alguns professores, umas cadeiras de plástico. Peguei o microfone e falei. Falei como nunca tinha falado antes. Esse homem aqui não tem meu sobrenome, não assinou papel nenhum, não me ensinou a andar de bicicleta, mas me ensinou a andar sozinho. Fiquei um tempo calado, olhando para ele, sentado ali com os olhos pequenos e os dedos tremendo. Ele me deu a infância que meu pai roubou. O pessoal ficou em silêncio. Ele abaixou a cabeça e chorou. Primeira vez que eu vi. Choro de velho é diferente. Vem devagar, escondido no canto do olho, mas pesa mais que qualquer grito. Depois disso, a vida seguiu. Eu dava aula, ele ficava em casa, de vez em quando fazia café, assava pão, alimentava as galinhas. Nos fins de semana, a gente sentava no quintal para ouvir rádio. Os dois calados, mas presentes. Nunca mais falei do que me aconteceu. Nem ele.
Mas a gente se entendia. No modo de servir o café, no jeito de fechar a porta à noite, no cuidado com que ele dobrava a roupa e deixava em cima da minha cama. Não precisou mais nada. A casa virou lar. E a vida, finalmente, virou vida. Eu tô velho. Velho mesmo. 81 anos, coluna torta, vista fraca, joelho que estala toda vez que levanto da cadeira. O corpo já não aguenta mais muito, mas a cabeça ainda é a mesma daquele menino que fugiu pela janela com sangue nas pernas e medo no peito. Eu não esqueci de nada. As marcas estão todas aqui. Algumas ainda aparecem no espelho. Cicatriz fina na lateral da barriga, um dente quebrado que nunca consertei, o desvio no dedo mindinho da mão direita que nunca voltou pro lugar. Outras marcas são as que ninguém vê. O arrepio quando ouço o grito de homem, o nó na garganta quando vejo criança chorando escondido, a vontade de desaparecer quando alguém se aproxima rápido demais. Mas tem uma coisa que mudou com os anos. Eu aprendi a não deixar mais essas marcas mandarem em mim. Eu olho o espelho hoje e pela primeira vez na vida eu vejo alguém inteiro, alguém que não nasceu para sofrer, alguém que sobreviveu àquilo tudo, mas não virou só dor. O seu Zeca morreu tem mais de 20 anos. Morreu do jeito que viveu, simples, em silêncio, sem fazer drama. Acordou um dia passando mal, sentou na beira da cama, olhou para mim e disse: "Tá na hora, fi." Eu levei ele no hospital, ficamos 2 dias lá. No segundo dia, ele me segurou pelo braço, olhou no meu olho e falou: "Não deixa ninguém apagar o que a gente foi." E morreu. Sem choro, sem barulho. Enterrei ele de volta no sítio, debaixo da mangueira, ao lado do Juca, que ele mesmo tinha enterrado anos antes. Plantei uma árvore em cima, um ipê branco, forte, firme, do tipo que cresce devagar, mas dura uma vida inteira. Fiz uma plaquinha de ferro, cravei no chão com cimento. Aqui descansa quem me ensinou a viver. Voltei para a cidade depois que ele se foi. Continuei dando aula. Já era um professor velho, mas respeitado. Os alunos me chamavam de Seu Dito. Alguns sabiam da minha história, outros não. Nunca precisei contar tudo. O que importava era o jeito que eu olhava para eles quando vinham me mostrar um desenho, um poema, uma dúvida. Eu olhava com o mesmo cuidado que o seu Zeca teve comigo. Fiquei um tempo sozinho, longo, sem pressa. A dor dele tinha sido funda demais para caber outro sentimento logo em seguida. Eu achava que o amor só acontecia uma vez, que quem teve sorte de encontrar um Zeca na vida não podia pedir mais nada. Mas a vida é bicho teimoso. Um dia chuvoso, apareceu um homem na escola para consertar o telhado. Era funcionário da prefeitura, chamava Silvério. Tinha uns 50 e poucos anos. Cabelo grisalho, mão calejada, jeito calmo. Consertou o telhado e ficou olhando para mim como quem já me conhecia. 2 semanas depois, voltou. Disse que esqueceu a chave de fenda, mas era mentira. A gente começou a se encontrar, devagar. Primeiro café, depois almoço, depois passeio no mercado. Depois ele dormiu uma noite em casa e não saiu mais. Foi um amor velho, sem fogo, mas com calor. Sem correria, mas com constância. A gente se entendia no olhar. Ele nunca perguntou do meu passado, e eu nunca forcei ele a contar o dele. Mas a gente sabia. 2 homens daquele tamanho não chegam sozinhos aos 60 sem carregar coisa demais. Nos casamos no papel, com tudo que tinha direito. Cartório, assinatura, testemunha. Ele chorou na hora de dizer sim. Eu quase desmaiei de tanto tremer. Era o que eu devia ter vivido lá atrás, mas se veio agora foi porque ainda era tempo. Ficamos juntos até ele adoecer. Foi rápido, um câncer que não deu aviso. Em 3 meses ele estava na cama. Eu cuidei dele como cuidei do seu Zeca. Banho, remédio, sopa, carinho. Ele morreu na minha mão com a cabeça encostada no meu ombro. Hoje moro sozinho, mas não me sinto só. Tenho minha casa, meu cantinho, meus livros. Ainda dou umas palestras quando chamam. De vez em quando, um ex-aluno aparece, com filho, com neto, com abraço. A árvore no sítio ainda tá lá. Alta, linda, floresce todo ano. Não tive filhos, mas deixei rastro. E se você aí tá vivendo medo, eu te digo, foge. Não fique esperando melhorar. Não espera a próxima surra, a próxima humilhação. O próximo foi sua culpa. Foge. Com o que tiver. Com a roupa do corpo, com o sapato furado, com o coração despedaçado. Foge mesmo.
porque tem vida depois do inferno. Tem gente que ama, tem casa que acolhe, tem noite que termina em paz. Tem abraço que não machuca, tem toque que não cobra. Tem velho que ensina com o olho e menino que aprende com o coração. E quando você chegar nessa vida nova, lembra de mim. De um menino que quase morreu na infância. E de um velho que teve coragem de viver até o fim. E se você gostou desse relato, não se esqueça de se inscrever no canal, deixar o seu like e de me dizer de onde é que você está me ouvindo.